Ontem o mercado financeiro dormiu abalado após o pedido de renúncia do presidente do Banco do Brasil, André Brandão. Para o seu lugar, o governo indicou o nome do administrador Fausto de Andrade Ribeiro, atual diretor-presidente da BB Consórcios, subsidiária do Banco do Brasil. Mas a economia não vive apenas de notícias ruins, não, viu? Hoje, pela manhã, a Petrobras anunciou que vai reduzir o preço da gasolina nas refinarias a partir deste sábado. É a primeira queda no preço do combustível este ano, após 6 altas seguidas, todas, inclusive, relatadas aqui no nosso 3 em 1. Constantino, Banco do Brasil, banco estatal, eu sei que você adora bancos estatais, tem uma verdadeira paixão por bancos estatais. Você começa esse comentário, Constant. Eu começo exatamente por aí, Paulo, olhar qual é a causa do problema, né? A estrutura. O presidente ficou irritado lá com o anúncio de fechamento de agências e tudo mais, e desde então vem esse ruído, né? Eu entendo o ponto político do presidente, né? Porque em certos municípios é muito ruim a decisão de fechar uma agência, isso tem impacto, perde apoio de cabos eleitorais para ano que vem e tudo mais, eu entendo. Mas esse é o motivo pelo qual tem que privatizar todas as estatais, por causa da politização delas, em vez de ter uma gestão econômica, técnica. O próprio Rubem Novaes, que eu conheço de longuíssima data, é muito próximo do Instituto Liberal, do qual eu sou presidente do Conselho, é já meu amigo, né, já foi em vários lançamentos de livro meu, inclusive Privatize Já e Liberal com Orgulho. E o Rubem saiu da gestão como presidente do BB, mais convencido ainda que tem que privatizar aquele troço, né? Então, erra o presidente, eu entendo a pressão política, mas é um onitorrinco, como já disse o Paulo Guedes, né? Ele não é nem privado para seguir a gestão técnica econômica, maximizando o valor, e nem uma estatal pura. Ele tem ação em mercado, e aí quando você toma uma decisão política, sofre. Então, a receita é uma só, Paulo, para Banco do Brasil e Petrobras. Privatize já. Marcos Souza, Banco do Brasil e gasolina, meu caro, seu comentário. Rapidinho, até porque o tempo está curto, Paulo. Na verdade, a Petrobras, a baixa do combustível é do mercado, né? O barril do petróleo diminuiu lá fora e a Petrobras, seguindo o preço internacional, baixa o preço. Então, isso é importante para quem defende que tem que baixar na caneta, na marra, isso não dá certo, e o próprio mercado tem a oscilação e também baixa preço, sim. E sobre o Banco do Brasil, o presidente pediu a exoneração porque já sabia que ia ser mandado embora, então já era esperada essa questão, ele só se adiantou à decisão do presidente que provavelmente ia exonerá-lo. Concordo com o Constantino, isso só acaba com a privatização. Não tem por que o Estado brasileiro ter tanto banco, nós temos 2 bancos de varejo, isso é impensável. O que o Estado tem que se meter no setor bancário de maneira tão grande assim? Tem a Caixa, que é totalmente estatal, e tem o Banco do Brasil, que é misto, fora os outros bancos aí de fomento. Então nós temos que privatizar para se livrar disso e poder pensar no que realmente importa para o Estado brasileiro, que é educação, saúde e segurança. Amanda Klein, para a gente fechar, por favor. Essa saída do Banco do Brasil é vista como uma continuação pelo mercado, uma continuidade desse ruído que começou com a saída do Roberto Castelo Branco da presidência da Petrobras, né? O Joaquim Silvio Luna ainda tem que assumir, isso ainda vai ser decidido ali pelo Conselho, mas o mercado fica, até estava conversando com um economista aqui, que me fala que o mercado fica preocupado com essa insegurança, o grau de interferência que poderia haver do presidente Bolsonaro, começou com a Petrobras, então já abriu essa janela aí de preocupação de todos os agentes de mercado com a possível interferência política do presidente Bolsonaro, principalmente para agradar um eleitorado seu, né? No caso da Petrobras, ficou muito claro com os caminhoneiros. Agora, o combustível baixa lá fora, vamos ver se isso vai ser repassado, né? Porque a Petrobras reduz esse preço, agora isso precisa ser repassado para o consumidor, mas isso segue as flutuações internacionais, o buraco é mais embaixo, né? Tem vários motivos aí, vários fatores que impactam no preço do petróleo, um deles é o preço internacional, outro do preço dos combustíveis, um deles é o preço internacional, outro são os impostos, né? Então, quer dizer, todo mundo precisa sentar para tentar resolver, endereçar essa questão, mas no momento de insegurança fiscal fica muito difícil alguém querer abrir mão de receita. Enfim, essa história das estatais está muito mal parada e eu acho que se teve um fim da lua de mel, assim, um ponto final da lua de mel com o mercado, que o mercado acordou e falou, poxa, o presidente Bolsonaro não é exatamente um liberal, ou melhor, está muito longe de ser um liberal, foi com essa interferência, essa mudança no comando da Petrobras.